Agora é só faltar um mês, logo logo vai chegar a mim. Os amigos de questão, que saudade. Tu conta pra mim como tá lá fora. Fim de semana ainda rola bola. Neguinho, como tá lá fora? Desce vocês toda. E minha mina, como tá? Ficou que ela não vem me visitar. Tenho tanto. O rosto, uma lágrima rolou. Qual foi? É que eles calam a nossa voz. André é uma massa que se mata de nós. Eles calam.